100, 200, time. 300, time. 400, time. 500 reais? Me dê, e é do peixe da garoupa. Sabia esses dias, seu Barros, eu perguntei, gente, quantas garoupas você tem no bolso? O povo ficou, ah, não sei, não conheço nem o dinheiro no Brasil. Tá aqui, ó, garoupa. Sabe quem esse dinheiro aqui é? Isso aqui é lá da Taluana. Taluane? Taluana e do Ederson. Pode vir, por favor. Foi a loja ótica especializada. Muito bem. Seja bem-vinda. Obrigada. Como vai? Bom dia. Meu amigo, bom tudo dia. Bem? Seja bem-vindo também. Foi a ótica especializada. Agora, vou te falar, hein? A ótica especializada vai ter sorte lá em Três Lagoas. Ou em Água Clara, porque lá tem um filial, mas lá não tem a promoção. Rapaz, o que saiu de prêmio para a ótica especializada? Primeiro, eu sei que é as damas. Mas neste caso, abri exceção porque é 100, 200, 300, 400 reais, meu amigo. Ai. Muito obrigado. Já sabe o que vai fazer esse dinheiro? Já. Metade pra mulher dele, ela já deixou bem claro. Sempre a dona Taluana, porque ela já colocou as regras do jogo. Você nem falou que ia vir na TV, né? Você falou, não, ó, ninguém assiste TV em casa, porque não. Eu... esposa já sabe. Como não tem... que é o nome dela? Isabel. Dona Isabel. Eu sei o que é isso. Eu conheço essa fase. É ela que manda e eu obedeço. E ainda bem, viu? Ainda bem. Mais um que estudou na escola Israel Espíndola de como ser um homem casado aqui nessa cidade. Ai. Bom, independente se vai metade para Dona Isabel, vem em boa hora. Vem. Trabalha com o que, meu amigo? Eu sou motorista de transporte de madeira. Motorista de transporte de madeira. Não caiu na conta ainda, né? Dia primeiro não caiu, ou já caiu? Não, o nosso é quinto dia útil, mas... É já, quinto dia útil, já tá programado, já. Não, o nosso também é de quinto dia útil. Mas é que eu digo assim, pra quem trabalha com quinto dia útil, chega dia primeiro, fica num desespero, não fica? Na agonia, né? É, se ele falar que não, pá, pera aí, o povo tá ganhando bem aí, motorista, mas... hein? Esse mês deu uma aliviada. Olha aí, viu? Graças à ótica especializada. Então, Luana, ele quis participar da promoção? Quis sim. É mesmo? Muito. Ofereceu na hora. Partiu fazer o QR Code. 100 pra você também. Tá vendo? Isso aqui eu não esperava, viu? Não? Não. Como não? As vendedoras não sabem disso, gente. Ei. Mas partiu. Agora tem a moto, né? Mas a moto não tem dinheiro agora. Agora é outros 500. Calma que daqui a gente vai explicar. Fala pra gente, a ótica especializada teve o Black Friday na semana passada. Com certeza. Começamos dezembrão, é ritmo de Natal. E aí? Agora dezembrou. Você tá pensando num presente maravilhoso. Nós temos solares, tem relógios. Claro também, várias marcas, Ray-Ban, Coach, Mormai, Kipling, aquele presente maravilhoso pra você dar pra pessoa amada, tá na ótica especializada. Endereço. E claro, com o melhor desconto da cidade. E o endereço? É rua João Carrato 285 e João Carrato 263. Em Três Lagoas e também em Água Clara. Ótica especializada, especializada em óculos, especializada em você. Eu ia falar isso, mas já que você falou, tá aí, tá dito então. Ai, lembrando, querendo te interromper, não. A ótica especializada é a única na cidade que proporciona uma cervejinha no 0800, uma Coca-Cola, suco, água com gás, café, oi, chá. Então, pra quem não sabe, gente, bora pra ótica especializada. Vendedora tá Luana, pelo amor de Deus. Ô, meu amigo, não é pra fazer o happy hour lá na ótica especializada, não. É só pra você comprar um óculos, um solar. Ah, mas tem muita gente que faz o happy, viu? Vai degustando um negocinho, né? Vai lá, né? Toma um negocinho ali, toma um negocinho. É que você fala que tem uns mal acabados ali dentro aí que já tá já pensando em que estampar já. Olha lá a cara daquele cidadão ali, ó. Partiu. Tá até salivando. Partiu, faz de conta que você vai lá fazer um óculos e já toma uma. Muito bem. Ótica especializada, ótica, essa ótica, além de oferecer os melhores produtos, óculos, relógios. Aliança. Viu? Tem tudo. A melhor ótica da cidade. Procure a ótica especializada. Testado e aprovado. Muito bem. Meu amigo, sucesso. Obrigado. Faça bom uso desse dinheiro aí. Opa. Vai ter um negocinho hoje à noite lá na sua casa? Vou trabalhar hoje à noite. Já falei pra ele. Mas tá com a esposa, tá bem garantido. Vamos juntar o nosso dinheirinho aqui e vamos rachar no meio. Exato, não colou minha proposta, não deu certo. Vai fazer o bolão da Mega Sena? Vou, opa.
Então, daqui a pouco passando no contato, deixa eu colocar o meu nome também. Opa! Que já ganhou 400 para ganhar no bolão. Eu sou assim. Você que me acompanha, você sabe. Veio aqui que ganhou, peço mesmo. Rapaz do céu, tem que chegar a minha Mas hora. Eu falo pro senhor só que isso aqui. Vocês que ganham? Isso aqui é sorte. É, ué. Porque eu fui na melhor ótica de Três Lagoas. Excelentes produtos. É desconto, hein? Excelentes produtos. É desconto. É um orçamento que cabe no seu bolso. Fora o atendimento das meninas, que não tem o que falar, entendeu? Elas te dão opção de produto, que nem esse aqui, ó. Esse já é o segundo óculos que eu compro com a Talaone. Tem um só pra trabalhar e esse só pra passear. Nossa. Deixei na mão dela a armação, ela que escolheu, anti-reflexo. É o melhor. Muito bem, tá? A melhor propaganda. Então, pra quê? O que mais direi diante de tudo isso? Esse sem essa aqui, o senhor. Devolve. Propaganda aí da ótica especializada, viu? Devolve. Vocês não estão sabendo, mas aqui, depois desse merchan, tá aí o Não, cachê. O que é verdade tem que ser dito. Eu brincadeira, meu amigo. Já sou um cliente há muito tempo, então a gente recomenda. Aqui do Grupo RCN, eu tô há 3 anos aqui, eu tenho que sempre elogiar a ótica especializada, porque é uma grande parceira nossa. Falou que tem promoção, ótica especializada, a primeira. Opa, pode colocar eu aí, porque eu quero. E quando nós vamos até a ótica especializada, a gente vê o atendimento especializado, as meninas sempre sorridentes, fazendo o melhor, porque hoje em dia não adianta ter preço, não adianta ter mercadoria, se o atendimento for aquele atendimento show. Comigo, pelo menos, assim, olhou com cara feio, já não volto. Se chega na ótica especializada, todo mundo sorridente, fazendo aquele atendimento realmente que vale a pena. Ótica especializada. Alana, obrigado. Muito obrigada. Sucesso nas vendas de dezembro. Obrigada. Meu irmão, boa Muito sorte. Obrigado. Foi um prazer. Faça um bom uso. Um abraço lá pra dona Isabel. Amor, sabe que eu te amo. Aê! Quando eu falo pra você comprar aí o meu curso Israel Espinho do Johnny Casado, é isso. Quando eu falei, manda um abraço, falou assim, amor, sabe que eu te amo. Falei, abraço. Mas já fez 25 anos junto não é... Exatamente, não é 25 dias. Não. Não é 25 minutos. Não. Eu admiro, parabéns. Ela sabe, ela sabe que ela é minha base de vida. Um beijo pra senhora, dona Isabel, sucesso aí na vida de vocês dois.